Um cara da China acabou de ser banido e ele tinha muitas skins no inventário dele, todos esses adesivos que vocês estão vendo aqui na tela e ainda algumas skins raríssimas. É um inventário de um colecionador chinês avaliado em milhões de reais. Estima-se que tem aqui pelo menos US$1 milhão, então mais de 5 milhões de reais. Eu já conheci esse inventário desse colecionador chinês, já tentei adicionar ele há algum tempo atrás, mas o inventário dele sempre foi privado. Porém, eu descobri por meio de um post do Twitter que ele havia sido banido e tem um site onde a gente consegue ver o histórico de todas as skins que ele levou embora junto com esse ban. É uma história muito triste e vamos descobrir agora todas as skins que acabaram de ser banidas. Senta o dedo no like e vem comigo. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Galera, então deixa eu contar pra vocês essa história aqui doideira. Como que eu conheci esse cara? Uma vez busquei todas as medusas com 4 Titans aplicados nelas e só existem 3. Esse cara aqui é dono de uma delas e olha só que louco. Ele tá há 1021 dias com essa skin no inventário dele. Que existem apenas 2 idênticas a essa e essa daqui seria a segunda melhor com o float 0.001. Já falei pra vocês algumas vezes que essa daqui é uma das minhas alps dos sonhos e eu já tentei adicionar esse colecionador chinês no passado. Claro que ele não tava banido, né? E agora apareceu aqui um ban de comunidade no perfil dele. Eu sempre achei muito estranho, porque o nome dele é Não Me Adicione, ou na verdade, tipo assim, Não Me Adicione Nem Fudendo, ou algo do tipo, traduzam como vocês quiserem aí, o fucking. Ele nunca nem teve outro nome na Steam, mas eu sei que ele já tinha banido outra conta, então algo suspeito aqui. E acabou de aparecer no perfil dele um banimento da comunidade. Ou seja, não foi um banimento por usar cheat no CSGO e nem um banimento por roubar skins. Acredito que ele tenha sido banido ou por um erro ou por alguma coisa que ele fez. E geralmente a galera costuma chamar esse tipo de ban como Shadow Ban, já que não aparece no inventário dele aquela escrita em vermelho dizendo VAC Ban. A discussão aqui entre os colecionadores chineses foi bem interessante. Alguns acreditam que ele vai ser desbanido, outros afirmaram que ele já foi banido no passado e que provavelmente a conta dele vai ficar banida mesmo. Como é um ban da comunidade, não necessariamente é permanente. Ele pode vir aí a receber um ban se ele conseguir entrar em contato com o suporte da Valve. E a galera tá falando aqui que tem quase certeza que essa era a segunda ou terceira conta que esse colecionador baniu. No mínimo suspeito. De qualquer forma, o perfil dele tá banido. Vamos analisar quais skins que serão deletadas caso ele não consiga recuperar aí esse ban. Começando pela coleção dele de adesivos. Só aqui já tem uma porrada de dinheiro. Esse adesivo aqui, ele tinha 16 unidades no inventário dele. Hoje é um dos adesivos mais raros do CS e tá custando US$45 mil. Então, fazendo uma conta rápida aqui, 16 vezes 240 mil reais, que é o preço do adesivo na nossa moeda. Nossa. Só desse adesivo aqui, ele perdeu aproximadamente R$3.840.000. E a conta continua, porque ele tem também 8 Vox, que é um adesivo muito bonito e também tá ficando muito caro. Cada um custando US$20 mil, ou seja, aproximadamente R$100 mil, vezes 8, mais R$800 mil bonitos. Mais 8 LDLC, que tem um preço aproximadamente igual ao Vox. Um LDLC tá saindo aproximadamente US$25 mil, ou R$130 mil. Como ele tem 8, então esse 7 aí passa de US$1 milhão. Só nessa conta já passou de US$1 milhão. Ele ainda tinha 4 Clan Mystic holográfico e ainda tinha perdido aqui mais 2 Vox, 1 iBuy Power e 1 Reason. Pelas minhas contas, galera, deu R$6.700.000 só de adesivos banidos. É muito dinheiro. E não para por aí, porque ele tem as skins com 4 adesivos também. Então vamos já falar aqui da Medusa, que ele tem
tenha 1000 dias. Essa medusa aqui pode chegar a custar entre 650 e 700 mil reais. É uma raridade, uma skin muito top. Ah não, mano, ele também tem a Dragon Lore com 4 iBuyPowers holográficos aplicados. Aproximadamente o mesmo preço aí, talvez até mais do que 700 mil reais, porque essa arma aqui, a Dragon Lore com float baixo, é muito cara. Então eu vou precificar ela em 800 mil. E galera, eu tô achando que esse daqui era o maior inventário da China. Olha só que mais que ele tinha aqui que foi banido. Uma M4A4 Poseidon com 4 Titans. Provavelmente também um preço aproximado aí da Medusa, 700 mil reais, pela raridade dessa skin. Ela é única no mundo, o que significa que é uma skin que provavelmente não vai ser craftada também. Caraca, ele já tava com ela há 3 anos. Outra coisa que esse colecionador tem, e só existem duas, é a Empress com 4 Vox. Uma skin que pode custar tranquilamente 300 mil reais pela raridade dela. Isso daqui é muito doido dentro do jogo. Se liga, mano. Essa skin aqui é muito insana, cara. Esses efeitos aqui do Vox, nossa. Eu realmente estou preocupado com o que o ban desse cara pode causar no mercado de skins de CSGO. É algo a se pensar, assim, porque ele acabou de deletar mais de 10 milhões de reais. Eu tô calculando aqui e até agora os itens que eu contei já passaram de 9 milhões de reais. Vamos ver o que é mais que tinha. Uma M4A4 para combinar aí com a K-Empress, que também tem 4 Vox. Uma AUG Akihabara com 4 Dignitas. Que doido esse craft. Uma M4A1S Hot Rod com 4 Titans. Meu, agora que a M4A1S tá bufada, só que é uma raridade de um nível que vocês não têm noção, mano. Eu tenho quase certeza que é a única no mundo. É, única no mundo. E galera, a lista continua. Ele também tem a M4A4 Emperor, além da M4A1S. Muito louca essa skin. Eu já fiquei interessada nela uma época, mais ou menos 700 mil reais. E já passou de 10 milhões aqui, tá? As minhas contas. Ele ainda tem M4A1S Cyrex com 4 Reason. Essa Alp, muito bonita, com 4 Vox. Uma Deagle com 4 Reason. M4A1S com 4 iBuyPowers. Mano, você tá doido? Que coleção é essa que esse cara tem, velho? Tem mais coisa ainda. Duas P2000, uma com 4 Dignitas, a outra com 4 Vox holográficos, as duas. Não precisa nem falar que é holográfico, tudo é holográfico. Nossa, olha isso, mano. A Kazimov com 4 Reason. Que skin insana. Não, eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando que esse cara tá banido. Não faz sentido, não faz sentido. Pra combinar com a AK, a M4A4. Mano, me deu até uma dor no coração aqui, tá? Pelas minhas contas, passa de 11 milhões de reais de inventário até agora. E ainda tem mais algumas skins, tipo essa nova com um monte de Reason, USP, Fire Ice, Azimov com 4 adesivos Mixed, facas Crimson Web com T's no playside. Olha a qualidade dessa faca Crimson Web. Eu tô contando 3 T's no playside. Podemos dizer aí que essa faca custa uns 80 mil reais pelo tanto de T que ela tem aqui. Algo perto disso, não sou especialista. Até uma P90 insana aqui com 4 dignitas ele tem. Galera, a conta que bateu aqui foi aproximadamente 12 milhões de reais em skins. Então, não um milhão de dólares, como o pessoal tava falando no Twitter, mas 2 milhões 250 mil dólares em skins de CSGO. É provavelmente o inventário mais caro da China, por consequência também o inventário mais caro do mundo. Como ele era um inventário privado, nunca tive muita curiosidade, mas a gente viu aqui que as skins que ele tem são absurdas. As Alps mais raras que existem, né? Alps tipo assim, bem old school aí do CSGO, como a iBuyPower Lore, né, mano? 4X, que se eu não me engano, existem 2 no mundo. E a Medusa, que é uma entre 3 que existem, né? Tipo assim, kit dos sonhos de AWP. Eu não sei como que eu termino esse vídeo. Acho que a gente tem que colocar um F gigantesco aí no chat. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de me dar um like aí, tá? Pra dar uma força. E é isso aí. Um abraço. Falou.